Francana está lançando uma campanha para o seu sócio torcedor, um passaporte muito bacana que o torcedor vai poder adquirir para os 5 primeiros jogos da Francana na primeira fase jogando em casa, e aí um combo excepcional. E a gente tem aqui o VT da uma das vendedoras, as garotas propaganda do nosso time da Francana, falando a respeito desse passaporte especial. Tem uma novidade incrível para vocês. Adquire agora seu passaporte Reader, porque você vai ter benefícios, além da entrada, vai ter benefícios para assistir a veterana na Bezinha. Isso mesmo, gente. Olha, tem o passaporte que é da arquibancada, os 5 primeiros jogos, R$100, e você ganha. E tem a numerada, os 5 primeiros jogos, R$200. No mês vai ter um sorteio da camiseta da veterana. Vamos estar aqui na loja, tá? Da Francana Store, aqui no Lanchão, adquirindo seu passaporte, sua camiseta, tudo que vocês precisam. Então a gente espera vocês. Um beijo! Aí, torcedor da Francana, pode comparecer, portanto, na loja no Lanchão para poder ter acesso a esse passaporte incrível aí, ó. Arquibancada, R$100, numerada R$200, ou seja, cada ingresso é por R$20 ou R$40. E as vantagens, né, de ter esse prêmio aí, né, um passaporte com a marca Reader, patrocinadora da Francana, um combo bacana para que o torcedor possa comparecer ao estádio, dar um apoio à veterana e ainda ser privilegiado com presente, né, Samuel? Bacana, com certeza, né? E aqui a gente fazendo nossa parte também, estimulando e dando apoio, e vem aí a Francana com toda a cobertura da TV Franca, sem dúvida, na Bezinha. Exatamente.